Olha, nesse meu quintal tem tudo, olha. Tem morcego que vai no pote do beija-flor. Cadê você, morcego? Apareça aí. Ali, voou, tá vendo lá, morcego? Olha lá, ele foi lá no pote do beija-flor. Morcego, morcego. Aí tem um gato ali em cima, olha. Como é que pode? Qual foi, gatão? Vai-se embora, meu filho. Aí tem minhas flores ali. Tem minhas plantas aqui que eu tô terminando, olha, de arrumar. Tem mais outras mudinhas ali. Isso tudo aqui é pra arrumar ainda, olha. Diga aí, tem de tudo aqui nesse meu quintal, viu? Ó, o morcego voou. Cadê ele? Espera que ele tenha ido embora. Ó o gato lá olhando aí. E aí, gato? Olha o morcego passa pelo gato, você viu? Olha lá, lá, lá. Daqui a pouco ele vem aqui de novo.